E o Marcos Felipe Pincolini, da Zapin, Materiais e Instalações Elétricas, trabalhando aí na área comercial, industrial, toda a linha. É isso, tudo bem? Seja bem-vindo aí, Marcos. Isso, olá, Jorge. Bom, a Zapin, ela é uma empresa muito jovem, ela tem apenas 9 anos, né, desde sua fundação. A gente busca atender o mercado com toda a parte de instalação elétrica industrial, comercial, estruturação e lançamento de fibra ótica, automação, sistemas preventivos de incêndio. Então, a gente busca dar um suporte para o empresário, para o empreendedor que está querendo iniciar a sua empresa desde o início, desde a parte do padrão provisório para iniciar até a sua finalização. Então, esse é o nosso foco. Recentemente, a gente montou uma indústria de postes padronizados, né, padrão Celesc, que é a nossa concessionária em Santa Catarina, e a gente está aumentando o nosso mix de produtos e serviços, né? Então, a gente sempre visa atingir com o cliente, buscando, tanto para ele como para a nossa empresa, o atendimento com qualidade, excelência, efetividade, né? Com o menor tempo possível. Sucesso para a empresa aí, tá? Muito obrigado. Cumprimentos aí pelo trabalho.